Bem-vindo a Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
Eu vi a sua morte. Foi bem dolorosa. Eu vi a sua morte. Neutralizado.
Neutralizado. Da equipe vermelha foi destruída. Implacável. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.
Neutralizado. Neutralizado.
A torre da equipe azul foi destruída.